tudo bem com vocês? Hoje a gente está aqui para fazer o desafio da garrafa de batizado. Bom, eu vou precisar de uma garrafa dessas aqui transparente. E tem que ser cheia, porque senão ela não vai afundar. Tem que ser até o bico, tá? Porque senão ela não vai afundar. E aí vai ser fácil do participante que tá brincando com você achar. Então aí eu vou encher e vou jogar pro meu irmão pra procurar. Então bora lá brincar? Murilo, peço nós. Vai, mergulha! 6, 7, 8, 9. Aê! Só faltou um segundo pra ele achar. Então agora ele vai jogar pra mim procurar, beleza? Like, se inscrever no meu canal e ativar os sininhos das notificações que tá aqui embaixo. E é fácil se inscrever também. Vai tá uma mãozinha assim e uma assim. Você, é lógico, que vai apertar nessa. Então, se inscreva no meu canal e tchau!